Alô, gerações, tudo bom com vocês? Espero que sim. Gente, eu vim aqui nesse vídeo, né? Claro, mostrar para vocês os recebidos e as minhas comprinhas da última Beauty Fair. Eu fui no dia 10, tá? Um domingo. E como vocês viram no vlog anterior, eu vim mostrar tudo que eu consegui, tudo que eu comprei. E é isso. Se você já gosta desse tipo de conteúdo, deixa bastante like aqui pra mim, tá bom? Se inscreve no canal pra gente crescer ainda mais essa família. E bora pro vídeo. Gente, então eu vou começar. Tem muita coisa, tem muita bolsa, tá? Mas eu não vou mostrar elas agora pra vocês. Vou começar com os brindes avulsos que eu consegui pela feira, fazendo ativações, andando pela feira e brindes avulsos que não vieram em bolsa, tá bom? Então vamos lá, vou começar com esse daqui, ó. Que é da Nina, Nina Makeup. É uma esponja, né? Bem fofinha ela, nossa, que delícia. Muito fofinha. Ela consegui na ativação que tava tendo, mas tinha que ter feito o cadastro, tá bom? Um agendamento. Aí eu consegui esse daqui. Quem não tinha. Quem não conseguia pegar a bolinha, ganhava um batom também. Depois, andando também pela feira, eu fui lá na Negra Rosa, eu gravei lá. Infelizmente, não tava vendendo produto lá, mas eu consegui, cupom, tá? 30% lá na feira. Ainda não sei se eu vou usar, então não vou mostrar direito. Andando também. Passei pelo lado da estética sem querer. Eu peguei e consegui essa amostra aqui, ó. Tá vendo? Que é dessa marca Pitotrata. Isso aqui, ó. Que é essa marca aqui, ó. Aí eu consegui isso daqui, moço. Tava dando, então eu fui lá e peguei. Que eu tava passando lá. Outra coisa, eu consegui outra amostrinha, que é essa daqui, ó. Sem frizz, sem drama. A máscara, né? Da On My. Tava lá, eu tirei uma foto para tentar concorrer à mala deles, né, de produtos. Mas aí eu consegui essa amostrinha porque eu pedi, tá? Porque tem que ser assim, gente, tem que pedir. Consegui na Dana Cosméticos essa amostra aqui, ó, da Herbíssimo, do Herbíssimo, né? Esse aqui é o Sensitive. E era isso, é um antitranspirante, é uma amostrinha bem de boa. Quando eu tava voltando com o pessoal da caravana, eu consegui esse daqui, ó, que é um dos lançamentos da Visela. Eu não consegui ir na Visela, tá? Mas eu consegui esse daqui com a moça da caravana, que fez a caravana, que é um batom, que é do Dog Lovers. Pera aí. Não sei se tá focando, meninas, tá difícil. Não foca. Mas o Dog Lovers é a cor caramelo, muito bonitinho, bem brasileiro, né? Então foi isso. Aí tem muita coisa, tá, gente? Por isso que eu vou ser rápida. Fui lá na Risqué, eles deram esses negocinhos com os novos lançamentos. E deram uma caixinha, tá vendo? Da Risqué Isa, que é a coleção de esmaltes. É um kit contendo 6 esmaltes da coleção com a Isa. Tá vendo? São 6 esmaltes. Eu não vou mostrar tudo porque é muita coisa, mas ó. Esmalte. Esmalte. Tem várias cores. Esse azul que o pessoal falou que é chique demais. Também gostei. E é isso. Vem 6 cores. Agora, partindo pra coisas que eu agendei e que tinham bolsa. Tá? Eu não vou por ordem, não. Vou pela que tiver aqui na frente. Consegui essa daqui. Olha só que bolsa linda. Vou até chegar pra cá. Essa daqui, lindona, lá na Dala. Bom. Na Dala Makeup, tinha que ter agendamento, eu tinha agendamento. E aí, quando você entrava, você ganhava esse porta-crachá aqui, ó. Que é bem típico deles lá. Tá? Você colocar sua credencial, é porta-credencial, pra dizer, né? E também, dentro da bolsinha, aí veio duas coisinhas, que é esse The Glow. É um minizinho, parece. Que é da My Secrets, da linha My Secrets. Que é uma bruma fixadora de brilho, né? Tem brilho. Aqui bem lindona. Não sei se dá pra ver. E esse outro batom aqui, ó. Batom não, não sei se não foi batom, mas é um blush 3 em 1. Mas acho que ele serve como batom. Eu tenho que dar uma lida aqui. Mas ele é bem rosinha, ó.
tá? E é isso que eu consegui nessa aqui da Dallas. Próxima, eu fui na Ruby Rose, aí estava andando essa bolsa aqui. Eu tinha agendamento também, tá? Tinha que ter agendamento. E uma necessaire. Tem outro negócio aqui dentro, gente. Eu vou até mostrar antes, então. Consegui esse daqui, ó. Esse outro esmalte da Risqué também. Só que lá na Coach, que é a marca que acho que faz, né, a Risqué. Deixa eu tirar uma foto lá. Mas aqui, na Ruby Rose, dentro da bolsa, veio essa necessaire aqui, ó. Da Starfix. O meu foi da Starfix. Eu vi outras meninas ganhando os produtos novos. Mas vamos lá. Eu ganhei um blush. Ó, um blush da Starfix. Um batom líquido da Starfix. Tá? Essa cor aqui é a CS70 Alia, que é o nome da cor. Não sei se vai dar pra focar direito. Eu tô tentando ser rápida, tá, gente? É muita coisa. Ganhei um diluidor de maquiagem. Opa. Não foca, né? Mas, ó. Um diluidor de maquiagem. E um outro que eu até já tinha. Eu tô pensando até fazer sorteio pra vocês. Que é esse spray aqui, fixador da Starfix. Eu tenho um que eu ganhei na outra feira. Ele tá comigo, tá? Ele dura muito. E foi isso que veio nessa bolsa aqui. Agora vamos para a próxima, que é também By Ruby Rose, que é a Melu By Ruby Rose. Vinha essa bolsa linda aqui, ó. Bem neon, né? Vocês estão vendo? Tava muito lindo, gente, o estande da Melu, da Ruby Rose também, porque tá com a coleção nova toda. Tava muito lindo. Aí aqui veio essa necessaire. Eu achei que eles abusaram, tá? Deram nome, tá? No da Melu aqui. Ó, essa necessaire aqui também, toda neonzinha. Beleza, cor, diversão, check. Aí veio produtos Melu, né? Que foi esse daqui. Um sabonete. Esse daqui é um sabonete facial. É esfoliante, esfoliante facial. Muito bonito de uva. O cheiro é muito bom, gente, sério. Aí o outro também foi esse daqui. Que também é um sabonete facial. Só que esse aqui não é esfoliante. Muito bom. Lembrando que isso aqui eu ganhei, tá? Com agendamento, tá? Na marca. Esse blush aqui, na verdade, esse aqui é um dois em um, que é um blush e também um batom, tá? Essa cor aqui, ó. Não sei se dá pra ver muito, gente, que o meu celular tá perfeito focando, hein? Mas muito bom. Também mais coisa, gente, olha só. Essa água micelar aqui, tá? Pequenininha, mas assim, muito bacana. O cheiro é incrível. E um gloss da Melu. Esse aqui é transparente. Adoro gloss assim, tá? Ainda não testei, mas foi isso aqui tudo que veio aqui, tá? Eu tô louca pra fazer um vídeo lá para o YouTube. YouTube não. Tô fazendo já pro YouTube. Mas lá pro Instagram. Então, me segue aqui no Instagram, se você não segue lá. Aí eu fui também nessa marca aqui, que eu não conhecia, tá? Que no caso é a Palais Beauty Cosméticos. Infelizmente a minha bolsa rasgou na volta, mas não tem problema. Eles fizeram um kitzinho aqui. Aí veio essa caixa aqui dentro, ó. Que veio com. Pra mim veio o lançamento deles da linha Melanina, tá? Que é da Palibu. E aí veio três produtos aqui dentro. Veio esse daqui. Deixa eu até mudar, gente, isso aqui, porque acho que é isso que não tá focando. Ó. Que é um sabonete facial glicerinado. Ele limpa e hidrata. Um pó translúcido deles. Ó. Que ele é super. A textura dele é super levinha. Ó. Esse daqui. Muito bacana. E veio essa máscara Peel Off Calmante. Que é essa amostrinha que tinha ela maior. Sabe? Aí é isso que veio nessa caixa aqui. Meu celular parou de gravar, gente. Mas vamos lá. Mais coisas que eu ganhei. Fui na Dafu, tá? Que é Dafu Unhas. Mas também tem a loja de encostados. Eu fui tirar uma foto, aí vinha esse saquinho aqui. Com aquele
óleo hidratante de cutícula. Aí eu ganhei. Esse aqui é de aloe vera, ó. Tá? Deixa ela dar, não sei o que eu tô tentando falar. Ser a mais rápida possível. Não é essa coisa que eu ganhei. Foi essa Italian Hairtech, né? Hairtech. Você faz um 360. E aí você ganhava várias amostrinhas. Aqui vem falando. Ah, e também um cupom. Nem sabia, agora que tô vendo. Mas várias amostrinhas, tá? Mostrando aqui, galera, porque é muita coisa. Tá? Tipo, muita coisa. Adorei, porque o 360 ficou incrível. Ficou muito bem. Fui também na Beltrate, essa daqui. A gente fez, experimentou alguns produtos. E aí eu participei da roleta deles e ganhei esse creme esfoliante, ó, para os pés e mãos. E muito bom. Aliás, foi um dos primeiros produtos que a gente experimentou, que é uma sequência de produtos para poder passar, que é muito bom, tá? Eu adorei. Sério. E tamanho top, tá? Porque, ó, ganhei, tá? Na roleta. E aí na Miss Fendi, essa daqui, na Miss Fendi, eu ganhei coisinha aqui de cílios. Cílios postiço fio a fio, né? Para poder fazer alongamento. Não gostei muito que eu não faço cílios, mas tudo bem. E aí, agora começando as coisas que eu comprei, tá? Ali essa que já é, comprei na Miss Fendi. Comprei na Miss Fendi esses aqui, ó, desprendedores de cabelo. Tava R$ 10, eu queria nesse tom aqui. Eu acho que fica muito bacana, combina muito. Também ganhei um cupom dessa linha Fix It, essa daqui. E foi até que eu comprei esse produtinho aqui, ó. São quatro esponjinhas com esses tamanhos aqui. E essa aqui é uma linha mais profissional, assim, sabe? Aí, o que que eu comprei mais? Na Dafu também. Eu ganhei 20% de desconto, porque eu também participei de um joguinho lá. Aí eu aproveitei e comprei essa escova, tá? Ela tava tipo R$ 8. Comprei essa pregadeira aqui, ó. Tá R$ 5, tá vendo? E comprei uma cola de cílios, que tá R$ 7, tá? Uma cola branca, normal, da Dafu. Aí, como eu tinha desconto 20%, saiu, isso aqui saiu por R$ 15. E me deram também essas unhas postiças aqui, ó, de brinde. Gente, muita coisa. Tá uma bagunça aqui, vocês não estão entendendo. Aí, não é a última coisa, mas outra coisa que eu comprei foi na Reine, tá? É uma loja de cabelos e pra cabelos tanto crespo cacheado, tanto pra cabelos trançados, tá? Que aí eu comprei esse produto aqui, que é o gel real deles. Ó, eu sou louca pra testar. Ele é vegano, é muito consistente, o cheiro é incrível, tava louca pra testar. Aí eu comprei, se eu não me engano, tava R$ 30 ou 35. E aí ela me deu, a menina, a Gabi, ela foi um amor. Ela me deu essa amostrinha aqui, da máscara deles pra testar, que é uma máscara de mega nutrição. E eu gostei. Aí agora sim a última coisa, nossa, conseguimos. Que eu fui lá na Apse, já nos minutos assim, finais, sabe? Comprar esse creme aqui, ó. África, né? Que é um creme de pentear, é o África Baobá, 100% vegano, né? Tem proteção térmica, eu queria muito ele. Ele é de 500 gramas, né? E aí, tipo, foi R$ 35. E me deram também amostrinhas, tá? Aí essas duas máscaras aqui reconstrutoras, tá? Essa. Um Vegan Protein, que é uma máscara nutrição intensa, essa, pra testar. E um da linha Cachos, que esse aqui é uma gelatina ativadora. E foi tudo isso.
Tudo isso que eu consegui na Build Fair, gente. Tá uma zona aqui, uma zona. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Eu tentei fazer aqui um vídeo bem mais rápido, sim. Porque eu sei é muita coisa, entendeu? Para dar tempo de mostrar tudo. Espero que vocês tenham gostado. Tenham deixado o like desde o começo. Se você não deixou, tá aí, ó. Tô esperando. Tô esperando, ó. Deixa o like aqui, tá bom? Se inscreve no canal. Me siga nas redes sociais. Tá tudo na descrição. Mas eu também deixo passando aqui, ó, do lado, tá? O meu Instagram. Que eu postei pra vocês verem mais as interações que teve lá. Tem um destaque que eu vou fazer. Já vou ter feito, né, no caso. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado, tá? Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.